Nós estamos aqui com o doutor... Taumaturgo Barroso. Taumaturgo Barroso. Sou advogado militante há 23 anos. Voto no Erinaldo porque ele é o único capaz de aglutinar todas as ideias que podem mudar o rumo da advocacia cearense. Não estou satisfeito com a atual gestão, eu quero mudança. Por isso, eu voto em quem tem compromisso e não promessa.